Bom dia, bom dia. Shalom de Deus, povo abençoado. Como é bom começar o dia com você orando, nós juntos chegarmos diante do trono de Deus. Eu não sei se você entende que orar é você ir além do véu. Eu não sei se você entende que orar é chegar como a rainha Esther, né, no trono. Chegar e tocar no cetro do rei, e quando você vai além do véu, você vai até o trono de graça, como está escrito em Hebreus, para que você receba socorro em tempo oportuno. Você está precisando de socorro? Então hoje é o dia do socorro em tempo oportuno. Hoje é o tempo oportuno. Mas nesta semana nós vamos falar do Salmo 18. Vamos falar, não, nós vamos orar. É o nosso devocional. Devocional é tão importante. O que é o devocional? Eu nunca consegui fazer o devocional. Agora você está conseguindo, porque a gente está junto fazendo devocional. Devocional é o teu tempo com Deus. Devocional é o momento que você está conversando com Jesus. Jesus é a palavra. Você está lendo a palavra. Então você está com Ele. Você está ouvindo Jesus. E depois que você lê a palavra comigo, você vai meditar sobre a palavra, e depois que você meditar, você vai orar. É um momento em que você adora, em que você conversa, é um momento de petição, mas é um momento de adoração. Isso é um devocional, estar com Deus. No Salmo 18, essa semana nós já oramos o Salmo 23, o Salmo 91, já oramos o Mateus capítulo 6, a oração do Pai Nosso. Foram 3 semanas de impacto de oração, de resposta de oração. Então não deixa de escrever no teu caderninho o teu pedido, deixa espaço para resposta e também não esquece de escrever aqui no comentário o teu motivo de oração, para que os nossos intercessores estejam orando junto conosco por seus pedidos, pelas suas causas. Então, Salmo 18, quem escreveu? Foi o salmista Davi. Davi foi rei, Davi foi adorador, Davi foi salmista. O que é salmodiar? Salmodiar é quando o salmista canta, é uma oração profética, é um cântico dado pelo Espírito de Deus. O salmista Davi, neste momento, é um cântico de agradecimento pelo livramento que Deus deu. De todos os problemas que ele estava tendo, os mais recentes, porque Davi teve muitos problemas, mas os mais recentes eram todos os inimigos que ele teve, todas as lutas e guerras que ele teve, e também a perseguição implacável de Saul. E ele levantou um cântico em adoração de ações de graças ao Deus Todo-Poderoso que sempre o livrou. Mas esse cântico, que é longo, e nessa semana nós vamos estar no Salmo 18, é na verdade também um salmo de guerra, porque nos mostra todos os movimentos de uma guerra espiritual, de um momento muito difícil na vida de Davi. Então nós vamos orar e vamos estar guerreando e aprendendo com Davi como andar pelo caminho do milagre, porque Davi ele vivia de milagre em milagre, não é? Vencer filisteus, vencer Golias, vencer toda a perseguição de Saul, e ele venceu muitas, muitas guerras. Então, o Salmo 18, eu vou ler com vocês, como eu sempre aviso em que tradução eu estou. O Salmo 18 eu escolhi neste momento ler com a Nova Bíblia Viva. Então, Nova Bíblia Viva, eu gosto muito dessa versão e gosto de todas. Eu gosto da NVI, eu gosto da RA, mas eu estou, para nós meditarmos nesta manhã, eu estou com a Nova Bíblia Viva. Salmo 18. Ó Senhor, como eu amo, minha fonte de poder. Olha a oração dele, o cântico dele. Ó Senhor, como eu amo, minha fonte de poder. O Senhor é a minha rocha, o meu rochedo, o meu libertador, o meu Deus é a minha fortaleza, em quem me refugio. Ele é o meu escudo e o seu poder é a garantia da minha salvação. Versículo 3.
Sempre que peço ajuda ao Senhor, Ele me livra dos meus inimigos. Por isso, ó Senhor, o Senhor merece todo o meu louvor. Aqui, Davi, ele começa: ó Senhor, tu és a fonte de poder. Tá faltando poder na tua vida? Olha para Deus. Ele é o poder, ele é o todo-poderoso, ele é o onipotente. Não tem nada que você esteja enfrentando agora que seja difícil demais. O poder pertence a Deus. Repete isso para você mesmo. Se convença disso. O poder pertence a Deus. Então, ele é a fonte de poder. Você pode orar neste momento assim: Senhor, minha força acabou. Mas que bom que o Senhor é a fonte do meu poder. O Senhor é o poder na minha vida. O Senhor é o poder para que eu possa vencer este momento difícil da minha vida. E olha o que mais que Davi falou. Você acha que Davi não se sentia cansado? Que Davi não se sentia fraco? Que Davi não se sentiu pequeno diante de Golias? Que ele não se sentiu cansado da perseguição de Saul? Mas olha o segredo de Davi. Ele falava: O Senhor é a fonte do meu poder. E ele não falou só isso. O Senhor é a minha rocha. O Senhor é o meu rochedo e o meu libertador. Só nessa confissão aqui ele está falando: o Senhor é a minha rocha. Isso Davi estava falando, porque a rocha na vida de Davi teve dois momentos, né? Como pastor, a rocha era importante, porque quando vinham as inundações, que inundações são essas? As chuvas. Não esqueça que Davi, ele era um pastor no deserto da Judéia, lá em Belém. Então, ele sabia do perigo das chuvas torrenciais que vinham de Jerusalém, 800 metros acima do mar. Então, Jerusalém muito mais alto do que o deserto da Judéia. E quando as chuvas vêm torrenciais, elas vêm como uma torrente que arrasta tudo. E pode não estar chovendo no deserto da Judéia, mas lá em Jerusalém chovendo, vem uma torrente sem aviso prévio e arrasta o pastor, as ovelhas. Então, como pastor, ele sabia que ele precisava sempre ficar atento ao barulho. E quando ele ouvia barulho de águas, ou quando ele sabia que era tempo de chuva e ele precisava ficar atento, ouvindo barulho de águas, ele já ia correr para um rochedo, para um local seguro e mais alto com as suas ovelhas. E eu digo: se você está ouvindo hoje barulho de problema, corre para o Senhor como você está agora, neste momento aqui orando, porque Ele é o teu rochedo. Aqui você está num lugar mais alto. A torrente vem nos lugares mais baixos, mas você está num lugar mais alto. Pega agora pela mão e diz: Senhor, junto comigo, o Senhor é meu rochedo, o Senhor é o meu refúgio. Eu coloco eu e a minha casa aqui, porque o Senhor vai nos socorrer. Mas Davi, ele falou mais: o Senhor é o meu rochedo, o Senhor é a minha fortaleza. Quando ele fala de fortaleza, ele está pensando no que ele vivia quando ele vivia em cidades, fosse Belém, fosse Jerusalém, quando ele mudou para Jerusalém. As cidades, elas precisavam ter muros. Fortaleza, elas precisavam ser seguras, e dentro dos muros ainda tinha as torres de segurança. Então, o Senhor é o teu muro, o Senhor é a tua segurança, o Senhor é o teu esconderijo. Tenha certeza, como Davi. E Davi, ele ainda disse: o Senhor é o meu escudo. Gente, um soldado, quando ele ia para a guerra, no tempo de Davi, ele ia com segurança se ele tivesse arma e escudo. A arma para atacar, o escudo para defender, e o escudo ele levantava para proteger os órgãos vitais dele, o coração. Então ele colocava o escudo para proteger as áreas de vulnerabilidade, ainda que ele usasse armadura. O escudo é muito importante, porque o escudo apara os dardos inflamados do inimigo. Mas aqui ele não está falando, sabe, um soldado ele sentia segurança se ele tivesse um escudo. Mas pensa, não é ter um objeto, é o Senhor. O Senhor se coloca na tua frente hoje. Ele é o teu escudo. Entre você e o inimigo tem o Senhor. Ele fez isso lá no Getsêmani, e os soldados iriam prender os discípulos, e ele se colocou na frente e disse: Não é a mim que vocês querem? Deixa eles. E os discípulos, eles fugiram e eles escaparam. O Senhor Jesus se colocou entre o inimigo e os discípulos.
e os discípulos, ele foi o escudo dos discípulos. O Senhor está se colocando agora, quando você ora. O Senhor é o teu escudo, ele é o escudo da tua casa, ele é o escudo da tua vida. Ele te protege, ele te cobre. Quando o inimigo olha para você, ele não olha para um objeto, ele olha para o Senhor, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, e ele fala: com isso eu não posso mexer. O Senhor é o escudo dessa pessoa. E ele ainda disse: o Senhor é o meu libertador. Ele te livra de todas as redes, armadilhas, da destruição. Ele te livra daquilo que você não imagina. Essa era a segurança de Davi. A segurança de Davi não era a ausência de problema. A segurança de Davi era a presença de Deus. Eu vou repetir. A segurança de Davi não era a ausência de problemas, mas a segurança dele era a presença do Senhor. E porque ele tinha essa segurança, ele disse o que você vai dizer agora para você mesmo: sempre que eu peço ajuda ao Senhor, ele me livra dos meus inimigos. Por isso, o Senhor merece o meu louvor. Não tenha dúvida, o Senhor está te ouvindo. Ele é teu escudo, teu libertador, teu rochedo, e ele te ouve sempre que você ora, ele te ouve. Vamos orar agora, Salmo 18? Coloca agora a tua necessidade, coloca agora a tua impossibilidade. Eu garanto que o teu problema não é maior do que o problema de Davi. E Davi viveu a vitória, e você também vai viver o livramento e vai ver a resposta de Deus na sua vida. Senhor, nós chegamos diante de ti com segurança, com a certeza absoluta de que o Senhor nos ouve sempre que pedimos ajuda. Confessamos como Davi que o Senhor é o nosso rochedo, que o Senhor é o nosso libertador, que o Senhor é o nosso escudo, que o Senhor é o nosso refúgio, o Senhor é a nossa segurança. Por isso, Senhor, nós te louvamos e te adoramos. Senhor, o mesmo Deus que com a sua mão forte sustentou Davi, sustenta agora aqueles que estão com joelhos fracos, aqueles que estão com as mãos cansadas. Senhor, em nome de Jesus, eu peço, aqueles que estavam se deixando abandonar nas torrentes de problemas, Senhor, estende a tua destra poderosa e coloque em lugar seguro. O Senhor é lugar seguro, o Senhor é o nosso rochedo. Senhor, para aquele que estava se sentindo vulnerável, Senhor, mostra que o Senhor é o escudo e o Senhor está protegendo. Eu quero declarar na autoridade do nome de Jesus, com segurança, que o Senhor está ouvindo toda a oração que está sendo levantada agora, todo pedido e clamor de ajuda, todas as impossibilidades que estão chegando agora diante do teu altar. O Senhor está estendendo a sua mão para libertar, para abençoar, para curar, para livrar, em nome de Jesus. Senhor, é com a certeza de que o Senhor nos ouve que eu quero te adorar nesta manhã, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Meu amado, tenha certeza, ele é o teu escudo, teu libertador, teu rochedo, tua salvação, teu lugar seguro, teu refúgio. Ele te coloca em lugar mais alto. Por isso, com essa certeza, tenha um dia muito abençoado, muito abençoado. Que as bênçãos de Deus venham e te alcancem em nome de Jesus. E tudo aquilo que você toca seja bem-sucedido em nome de Jesus. Mas não sai do canal sem antes você se inscrever, curtir, acionar o sininho e compartilhar para nos ajudar. Que Deus te abençoe.